Meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus, estamos felizes mais uma vez de estar na presença de Deus, junto com os irmãos, para trazer uma mensagem de Deus para os nossos corações, amém? Graças a Deus, quero agradecer a Deus por todos que saíram de suas casas, de seus lares, de suas cidades, para estarmos juntos, unido e reunido para adorar a Deus. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Valadares, pastor Júlio Fagundes, todos os homens e mulheres de Deus que terão as suas oportunidades para falar de Jesus. Amém? Amados, vamos aproveitar a oportunidade que nos foi otorgada para transmitir uma palavra de Deus aos nossos corações. Amém? Quero convidar os irmãos, os que podem comigo, se colocar sobre seus pés. Vamos ler no Evangelho de Jesus Cristo, no Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu São Marcos, capítulo 2. O Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu São Marcos, capítulo 2. Vamos ler do versículo 1. Escrito está: e alguns dias depois, entrou outra vez em Cafarnaum, e soube-se que estava em casa. Logo se ajuntaram tantos, que nem ainda nos lugares junto à porta eles cabiam, e anunciava-lhe a palavra. Vieram ter com ele, conduzindo um paralítico, trazido por quatro. E não podendo aproximar-se dele por causa da multidão, descobriram o telhado onde estava e, fazendo um buraco, baixaram o leito em que jazia o paralítico. E Jesus, vendo-lhe a fé, disse ao paralítico: filho, perdoado estão os teus pecados. E estava ali assentado algum dos escribas, que arrazoava em seu coração, dizendo: por que diz este assim blasfêmia? Quem pode perdoar pecado, senão Deus? E Jesus, conhecendo logo em seu espírito que assim arrazoavam entre si, disse-lhe: por que razoais sobre estas coisas em vossos corações? Qual é mais fácil, dizer ao paralítico: estão perdoados os teus pecados, ou dizer-lhe: levanta-te, toma o teu leito e anda? Ora, para que saibas que o Filho do Homem tem poder na terra para perdoar pecado, disse ao paralítico: a ti te digo, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. Levantou-se, tomou logo o leito, saiu da presença de todos. De sorte que todos se admiraram, glorificaram a Deus, dizendo: nunca tal vimos. Amém? Muito obrigado, tomem vossos assentos em nome de Jesus. Deus bendiga a todos. Meus amados irmãos, neste momento eu gostaria de toda a atenção dos que me ouvem para a palavra que acabamos de ler. Meus queridos irmãos, nesta noite eu quero trazer uma mensagem subordinada ao tema: as pedagógicas lições de Jesus. Meus queridos e amados irmãos, a palavra pedagogia quer dizer o domínio de ensinar. E se tem uma pessoa que sabe nos ensinar, nos orientar, uma palavra certa ao nosso coração, essa pessoa é só Jesus de Nazaré. Ele é o único que tem a palavra. Ele é o único que sabe qual é a palavra que nós necessitamos. Meus irmãos, Mateus escreve aos judeus, Marcos escreve aos romanos, Lucas escreve para os gregos e João escreve para a igreja. Marcos é extremamente objetivo ao falar a respeito de Cristo no capítulo 1 do seu livro.
Haja vista que o versículo 1, Marcos fala que Jesus é o Filho de Deus. No versículo 2, Marcos fala que foi profetizada a vinda de Jesus. No versículo 9, Jesus foi batizado em água. No versículo 12, foi a tentação de Jesus. No versículo 16 e 17, Jesus, ele vocaciona os seus discípulos. No versículo 21, Jesus está libertando um endemoniado. No versículo 29 e 30, Jesus está curando a sogra de Pedro. No versículo 32 ao 34, Jesus está fazendo muitas curas. No versículo 35 ao 39, Jesus retira-se para reabastecer-se na oração. E no versículo 40 ao 45, Jesus está curando um leproso. E outra vez, no capítulo 2, que é o capítulo que nós lemos, Jesus está curando um paralítico. E é sobre este paralítico que eu quero me deter no texto. É sobre este paralítico que eu quero falar algumas lições importantes do capítulo 2. Quem está me ouvindo, por bondade, dá um glória a Deus. Meus queridos irmãos, e o versículo diz assim, olha o que diz o versículo 1 do capítulo 2 de Marcos. E alguns dias depois, ele entrou outra vez em Cafarnaum e soube-se que ele estava em casa. Alguns historiadores dizem que essa casa é a casa de Jesus. Outros historiadores dizem que essa casa não é a casa de Jesus. Dizem que essa casa é a mesma casa que ele se hospedou um dia, que está escrito em Marcos 1, 29 e 30, a casa da sogra de Pedro. Mas não quero nem dizer, me afirmar, nem A e nem B. Eu quero dizer que ele estava na casa e a multidão ficou sabendo que ele estava em casa e resolveu ir ao encontro de Jesus. E a primeira lição, olhe para mim para você entender. A primeira lição que nós aprendemos nesse texto é que Jesus estava em casa. Eu não vou repetir para você, não vou pedir para você repetir, mas memorize. Primeira lição que nós aprendemos no texto: Jesus estava na casa. Meus irmãos, a multidão foi ao encontro de Jesus e entrou na casa. A casa ficou cheia, a ponto de todos entrarem na casa, e a casa fica cheia, e ao redor da casa também fica abarrotado de pessoas, que ninguém nem entrava e nem saía de dentro da casa, porque a casa estava cheia. Meus queridos irmãos, deixa eu lhe dizer uma coisa. Por que que a casa estava cheia? Porque Jesus estava na casa. E quando Jesus está na casa, a casa ela fica cheia. Quando Jesus está na casa, ô irmão, a casa estava cheia porque Jesus estava dentro dela. Agora deixa eu fazer uma pergunta inteligente para todos vocês. Se Jesus não estivesse naquela casa, será que aquela casa estaria cheia? Não. Por que que a casa estava cheia? Porque Jesus estava na casa. Quando Jesus está na casa, ela se enche. Quando Jesus está na casa, irmão, não há espaço para nada. Quando Jesus está na casa, o ambiente fica cheio da sua presença. Quando Jesus está na casa, o milagre acontece. Oh, aleluia. Deixa eu lhe dizer aqui uma coisa. Nós estamos vivendo um período difícil. Nós, como igreja, estamos vivendo um período difícil, porque o povo está querendo encher a casa, inventando tanta coisa. Ô irmão, quando eu falo de casa, eu estou falando de momento congregacional, que nós se ajuntamos para adorar a Deus. Deixa eu lhe dizer uma coisa. O povo inventa, irmãos, tanta coisa para encher a casa.
O povo inventa tanto tipo de culto para atrair a multidão. Oh, existe tanto tipo de culto que o povo inventa aí. É o culto do botijãozinho do gás, é o culto da água ungida, é o culto disso, é o culto daquilo. Para não botar carnaval, é o culto do espírito val. Oh, irmãos, mas deixa eu lhe dizer, se Jesus está na casa, a presença dele está também. E se a presença de Jesus está na casa, ninguém precisa inventar nada. É a própria presença de Jesus, pastor, que atrai a multidão. É a própria presença de Jesus, irmão, que nos alegra no culto. É a própria presença de Jesus, igreja, que nos abençoa. Sabe por que tu está aqui nessa noite? Porque Jesus está na casa. Independentemente qual seja o teu problema, você acredita que Jesus pode mudar a tua história. Não precisa inventar. Não precisa ter invenção. Se Jesus está na casa, ela se enche. Ô, irmão, versículo 1 diz assim, que a multidão soube-se que Jesus estava na casa. Se Jesus está na casa, irmão, só a presença de Jesus é suficiente para atrair a atenção de todos. O que atrai a presença de Jesus para o ambiente não é uma palavra teologicamente à luz da Bíblia, bem pregada, bem falada, no contexto, no texto, no contexto histórico e hermenêutico dela. O que atrai a presença de Jesus é se o crente, ele veio para o adorar. O que atrai a presença de Jesus é a adoração. O que atrai a presença de Jesus é o glória a Deus. Igreja cheia não atrai a presença de Jesus. Não atrai. O que atrai a presença de Jesus é os adoradores. E ele diz, pode ter só um, ou só dois, ou então três. Se ele está me adorando, eu vou lá. Eu vou visitar ele, eu vou falar com ele. Ô, irmão, segundo ponto para nós aproveitarmos. Segunda coisa, segunda lição. Jesus vendo que a multidão estava dentro da casa e o povo estava abarrotado fora, Jesus aproveitou o ensejo e diz a segunda lição: ele anunciava a palavra. Eu aprendo aqui com Jesus, quando nós lemos o evangelho dele, que ele nunca perdia tempo. Ele sempre aproveitava o tempo para pregar a palavra. Jesus nunca chegava em um ambiente. Até quando ia visitar Lázaro, Marta e Maria, ele pregava a palavra. Meus queridos e amados irmãos, deixa eu lhe dizer uma coisa. Nós temos que aproveitar o tempo que Deus nos deu para pregar a palavra. Ô, irmão, quanto mais nós falar de Jesus, mais nós estamos fazendo a nossa obrigação na terra. Mas o que me deixa triste é que o povo não quer pregar a palavra. Eu não vim aqui, eu saí lá de Goiânia. Eu não vim de Goiânia aqui para inventar nada, eu vim pregar a palavra. E nós, como pregadores que estão aqui, vamos aproveitar e pregue a palavra. Porque Jesus não perdia tempo para afrontar ninguém, mas a palavra dele afrontava o povo. Tem pessoas por aí que não pregam a palavra. Por quê? Porque não tem palavra. Taraichou minieg asturiminai. Porque quem tem palavra, vai com a palavra. Agora, quem não tem palavra, vai inventar.
Quem não tem palavra vai fazer o povo vomitar arroz e feijão. Quem não tem palavra vai ficar revelando o culto todo e não prega o que Jesus quer. E qual é a obrigação da igreja? Prega a palavra! É a palavra. Quem está entendendo a palavra? É a palavra. É a palavra que fala. É a palavra. É a mensagem da cruz. Eita glória a Deus. Eremiaba churimikandarai. Ei, irmão, não vem querer inventar que prega muito, não vem querer inventar que sabe de Bíblia, não vem querer inventar, não, pregue a palavra, o resto Jesus toma a direção do ambiente. Pregue a palavra, ministra a palavra, fala da palavra, é a palavra. É a palavra de Deus, irmão. Quanto tem a palavra, o povo sabe que é a palavra de Jesus. Vamos continuar. Dentro do capítulo 2, a terceira lição, Jesus anunciava a palavra. A terceira lição, esforço individual e coletivo. Por que que o esforço era individual e coletivo? Porque o esforço não era só do paralítico. Ele teve a ajuda de 4 companheiros. Pelo paralítico, como que ele ia se aproximar de Jesus? Se ele em si já era paralítico. Ele teve o esforço, tanto dos amigos, que pegaram ele, abriram um buraco. Segundo os historiadores dizem que as casas judaicas, ela tinha como que se tivesse uma laje em cima para refrescar durante o dia fresco e a noite calorenta. Eles refrescavam-se devido ao calor que era terrível durante o dia. Preste bastante atenção que aqueles paralíticos abriram um buraco na casa. Aqueles 4 homens, amigos do paralítico, ajudaram eles a entrar até aonde Jesus estava. Isso quer dizer o quê, irmãos? Quer dizer que sozinho nós não faz nada. Isso quer dizer o quê, igreja? Isso quer dizer que nós precisamos ajuda um do outro. Ninguém, ei, ninguém é ninguém que nunca careça de alguém. Nós sempre vamos precisar de alguém para nos ajudar a receber o nosso milagre. E eu vou lhe dizer mais, milagre não é para qualquer um, não. Pastor Valadares, milagre é para guerreiros. Por isso que aqueles homens pegaram e ajudaram o paralítico. Disseram, eu não preciso andar, porque eu já ando. Mas nós vamos te ajudar a levar até o mestre para você andar. Ô irmão, tem pessoas que querem milagre, mas são desanimados. Tem pessoas que querem milagre, mas não luta nem pelo milagre que quer. Tem pessoas que querem vitória, mas não insiste em seus objetivos. É por isso que você está aqui. Porque você acredita no teu milagre. É por isso que você está aqui. Porque você acredita na tua vitória. Ei, milagre não é para qualquer um, não. Milagre é para quem insiste. Milagre é para quem vai atrás. Ô amigos, companheiros, vocês que me ouvem. Ao sair de sua casa e estar aqui, é porque vocês são determinados. Ao saírem de suas casas, de seus afazeres, para estar aqui em Avaré,
é porque vocês acreditam que o teu milagre vai chegar. Então insista, meu irmão, insista, minha irmã, vai atrás, meu irmão, lute pelos teus sonhos, lute pela tua vitória, lute pelo teu milagre, lute pelos teus sonhos, vai atrás, vai atrás, vai atrás, vai atrás, vai atrás, vai atrás. Não fique parado. Não fique parado achando que Jesus vai atrás de tu, não. Vai atrás dele. Vai atrás de Jesus. Mesmo que seja preciso usar quatro companheiros para ajudar a levar até Jesus. Mas vá. Lute. Diga, eu acredito nos meus objetivos. Eu acredito na minha chamada. Eu acredito nos meus sonhos. Eu acredito no meu ministério. Porque se você não acreditar, quem vai acreditar em ti? Quem vai acreditar no teu ministério? Se você não acreditar, vai atrás. Eu acredito que o paralítico disse assim para os quatro amigos: vocês têm coragem de me colocar lá por dentro do telhado? Ele disse, mas para quê? Não, só me coloca. Eu entrando lá dentro, eu vou sair andando. Tem certeza? Não, faça só isso. Ele acreditava. Se nós não acreditar, irmão, como é que nós vamos receber a bênção? A bênção está com Jesus. Nosso milagre está com Jesus. Vai atrás, acredite. Tiribiabachuri mikomanai. Oh, glória. Quarta lição, diz assim, o versículo 5 do capítulo 2 de Marcos, que Jesus olha para ele, vendo sendo colocado lá por aquele buraco do telhado, Jesus olha para ele e diz assim, ó, vendo-lhe a fé. Quando Jesus olha para ele, pastor Júlio Fagundes, Jesus vê nele a fé. As pessoas que estavam ao redor via um paralítico e quatro homens. As pessoas que estavam ao redor via a impossibilidade do paralítico se aproximar de Jesus. O povo que via quatro homens e um paralítico. Mas Jesus não olhou quatro homens e um paralítico. Jesus viu a fé deles. O que que o paralítico apresentou para Jesus? A fé dele. Foi o que o paralítico apresentou para Jesus. A fé dele. E nós, às vezes nós aproxima de Jesus e vai apresentar a minha doença, a minha enfermidade, a minha diabetes, a minha pressão alta, a minha dor de cabeça, o meu desemprego, a minha dificuldade, a minha forma. Quando a gente se apresentar diante de Jesus, vamos apresentar a primeira fé. Ô irmão, não vamos apresentar diante de Jesus para contar dilema, problema e luta, não. Ô igreja, ô meu irmão, ô minha irmã, não chega diante de Jesus para contar a tua luta, não. Antes de tu falar da tua luta, primeiro apresenta a tua fé. Primeiro apresenta a tua fé. Jesus sabe que nós temos luta. Jesus sabe. Jesus sabe que eu tenho um problema assim como o Senhor. Jesus sabe. Jesus sabe da dificuldade que foi para chegar aqui. Jesus sabe. Então vamos apresentar nossa fé. Vamos apresentar nossa fé. O povo já chega em Jesus orando, contando luta, contando derrota. Oh, meu Deus, minha vida está assim. Irmão, apresente a tua fé. Apresente a tua fé diante de Jesus.
presente, apresenta a tua fé nessa noite, apresenta a tua fé, apresenta que Jesus vai visitar os teus, apresenta que nesses Gideões aqui em Avaré, antes da tua luta, antes do teu problema, quando tu chegar em casa, tu vai chegar com o teu milagre, tu vai chegar com a tua vitória. Oh, aleluia! Ei, calabachuriminai! Pois bem, quinta e última coisa, ou lição que nós aprendemos no capítulo 2. Jesus olha para ele, vê a fé dele e diz assim: ei, perdoado estão os teus pecados. Perdoado estão os teus pecados. Sabe o que me chama a atenção aqui, pastor Júlio Fagundes e pastor Valadares? Que naquele dia de manhã, a multidão foi cedo. Tem gente, irmão, que madrugou para ir para a casa de Jesus, aonde ele estava. E se você ler aqui o capítulo 2, você vai ver que os primeiros a chegar naquela casa de madrugada para ficar pertinho de Jesus foi os escribas e fariseus. Foi os primeiros. Os escribas e fariseus estavam doentes? Não. Estava precisando de milagre? Não. O que que eles estavam fazendo lá? Pegar Jesus em defeito. Quem estava doente e precisando de milagre? Estava do lado de fora, no meio do sol quente, querendo entrar e não podia por causa da multidão. E os fariseus, que não estava precisando de milagre e nem de vitória, estava lá no pé de Jesus para pegar Jesus em algum erro, para pegar Jesus em algum defeito. Porque é assim, é desse jeito. Ô, irmão, infelizmente, quem fica do nosso lado é porque muitas das vezes está perto de nós é para ver o nosso erro. Tem muitos que estão do nosso lado, pertinho de nós, não é porque está torcendo pela nossa vitória, é porque quer ver você errar numa palavra, é porque quer ver você errar numa letra, é porque quer ver você errar numa pregação. Os fariseus estavam lá para pegar Jesus. Ele vai errar. E quando ele errar, nós entra. Ô, irmão, não torce contra quem prega, não. Ajuda ele. É. Porque tem gente que queria estar aqui, não pode. Que está assistindo pela internet. E você que está aqui, desencruza o dedo e adora pelo teu companheiro. É. Ou se não é fariseu, tá lá no pé, não é torcendo, é para pegar no erro. Tá lá no pé, é para dizer, ele vai errar no DVD, vai falar uma palavra errada no DVD. Nós vamos já encerrar. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Jesus diz: perdoado está os teus pecados. Sabe por quê? Os fariseus colocavam na cabeça do povo dizendo: tu é cego, tu é mudo, tu é surdo, tu é paralítico, é porque Deus não te ama e teu pecado é grande demais. É por isso que tu é assim. É por isso que tu é desse jeito. Mas, irmãos, João, a epístola de João, capítulo 3, versículo 8, diz que para isto se manifestou o Filho de Deus, para dissipar todas as obras das trevas. Jesus queria mostrar para aquele paralítico que ele não era paralítico por causa dos pecados dele. Jesus queria mostrar para o paralítico que ele era paralítico por causa daquela doença, mas Jesus iria curar ele.
Mas os fariseus dizem, se tu curar ele, tudo bem. Mas tu não pode dizer que o pecado dele está perdoado. Tu não é Deus! Como é que tu vai perdoar o pecado dos outros se tu não é Deus? Mas Jesus diz, para vocês saber que eu sou Deus, que não só perdoa o pecado, mas a ti te digo, paralítico, levanta e anda. Levanta e anda. Ô irmão, por que que Jesus perdoou o pecado dele? Porque Jesus não queria fazer só ele andar. Jesus queria salvar ele, libertar ele. E essa é a nossa função como pregador, pregar a palavra para ganhar vidas. O povo quer pregar a palavra para ficar famoso. O povo quer pregar a palavra para ganhar nome. O povo quer pregar a palavra para estar em outdoor. O povo quer pregar a palavra para ser conhecido. Mas poucos quer pregar a palavra para ganhar alma, para libertar os oprimidos da mão de Satanás. Vamos se colocar de pé? Vamos. Vamos se colocar de pé? Eu vou já entregar o microfone. Mas eu não posso entregar o microfone antes de orar por você, pela tua casa e a tua família. Levante tuas mãos. Levante. Meu Deus. Espírito Santo, visita. Senhor, vai honrando. Vai abençoando teu povo, teu filho, tua filha. Derrama vitória. Derrama milagre. Abençoa cada família, cada um de nós, a tua igreja, o teu povo. Derrama bênção sem medida em nossa vida. Honra esse evento. Honra, meu Deus, cada pregador que vai vir depois de mim. Cada cantor que vai vir ministrando louvor. Deus, abençoa cada um de nós, em nome de Jesus de Nazaré.